Próximo, por favor. E aí, doutor, e o meu check-up? Tá tudo bem comigo, eu posso ir embora? Ainda não, amigo, falta um exame. Tira a roupa, deite, fique bem relaxado. Doutor, pra que essa luva? Hã? Calma, não vai doer nada. Vai sim. Socorro! Hã? Socorro! Seu dedo é comprido. Socorro! Socorro! Ai. Se tudo fosse como rock, a vida seria mais legal. 91 Rock. Música, informação e atitude.